10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Começa agora o programa Vitória Vinil Club no Tropical Jovem Mix. Party people. Tocando os clássicos do funk music. Diretamente de Vitória, Espírito Santo, para o Brasil. Ando, rapaziada, muito boa noite. Por aqui o amigo Wanda, está no ar o programa Vitória Vinil Clube, o rolo compressor da internet. Rapaziada, salve, salve, grande Vitória, salve, salve, Espírito Santo, muito boa noite, Brasil. Por aqui o amigo Wanda e essa é a tropa do programa Vitória Vinil Clube, coladinho com você até às 8 da noite, só tocando uma pancada de som pra galerinha que curte o nosso som lá em www.radiotropicalvix.com.br. Muito boa noite também pro meu parceiro É que o Loureiro e DJ Nenezão acabou de fechar mais uma edição do Tropical Jovem Mix, malé! Rapaziada, abrindo esse programa aqui e temos os apoios da JR Autopeças, Magnus Utilidades e Açaí do Cabeça. Aqui no estúdio já se faz presente meu parceiro Igor DJ, nos dando aquela moral hoje, rapaziada. Também aqui, DJ Liro tava por aí, não sei se ainda se faz presente, Fabrício DJ, DJ Criolo, nosso diretorzão Robério acaba de chegar, Alexander Costa, o rei também do Mandela, rapaziada. Malozão também, muito obrigado pela presença, minha parceiraça Indianara, muito boa noite. Também nossa parceria Andréia, já é de casa, boa noite. E por aqui o amigo Wander vai estar sacudindo com vocês até as 8 da noite. E os DJs hoje, na sequência, que vão estar arrepiando, DJ Fabrício e o Rei da Madrugada. Alô, Criolo DJ, muito boa noite. Salve, salve, galera. Mais uma noite aqui, o Tropical Jovem Mix do... Vitória Vinil Clube Tropical Jovem Mix, valeu? É, diga-se passagem, DJ Igor, o melhor do estado. O melhor do estado. Boa noite aí, Fabrício! Boa noite aí, mano. Boa noite aí, pessoal. Alô, Roberto, muito boa noite, meu parceiro. Salve, rapaziada. Muito obrigado pela audiência. Igor DJ, nossa celebridade, o melhor do estado. Muito boa noite! É o rolo compressor, passando e arrepiando. Rapaziada, lembrando que hoje, mais um sorteio de um pendrive 8 GB no oferecimento Magnus Utilidades e Açaí do Cabeça, um açaí de 300 ml e um par de ingressos para a noite do Flashback 2. Daqui a pouquinho, mais procedimentos para vocês, tá bom? Então vamos botar a música na conversa? Rapaziada, abrindo agora a primeira sequência em www.radiotropicalvix.com.br, no comando das picapes, DJ Fabrício! Tropical Jovem Mix.
Mixagens Fabrício DJ. Sem parar ao som do Vitória Vinil Club. Eu não tenho mais saída, eu não tenho solução, eu só tenho uma ferida dentro do meu coração. Mixagens Fabrício DJ. Não pude dizer, eu não tenho mais.
Mixagens. Geral para pra dançar e dança sem parar ao som do geral para pra dançar e dança sem parar ao som do Olha Vinil Club. I just died in your arms tonight.
mixagens. Fabrício DJ.
Sem parar ao som do Vitória Vinil Club. Mixagem Fabrício DJ. Muito bem, muito bem, muito bem, rapaziada. Tá aí mais uma super sequência, meu parceiro. Comando das picapes, sinceramente, hoje tirar o chapéu pro menino, né? Meus parabéns, rapaziada do WhatsApp, Facebook, tá todo mundo maluco, rapaziada, hoje o Márcio Estranho, tamo junto! Valeu aí, galera, valeu aí, pessoal do WhatsApp, do Facebook, tamo junto! É isso aí, rapaziada, no, quem fechou aí a primeira sequência, meu parceiraço, DJ Fabrício, tá junto com a gente sempre, arrepiando com as sequências mirabolantes do DJ Fabrício, só ele sabe, é o melhor do Brasil ou é o melhor do estado do Espírito Santo? Ai, Igor! O melhor é o Igor. DJ Igor, o melhor do estado é DJ Igor. Rapaziada, no comando da máquina de som e daqui a pouquinho abrindo a segunda sequência, meu parceirão DJ Criolo, né, Criolo? É isso aí, galera. Queria mandar um abraço rapidinho aqui, deixa eu cortar você rapidinho. Vamos mandar junto. Um abraço pro nosso amigo Flávio Nunes, DJ Nenezinho, DJ Juninho. Tem também o Moisés Ribeiro, o Arquimedes lá de comigo, que tá ouvindo a gente ligadinho lá. Mais quem? Tem a Beatriz Gomes e o seu esposo, o Jay Cristiano, o Tchuco. Lá no bairro da Penha. É isso aí. Mais quem? Dandy Chagas tá ouvindo a gente. Mais quem? Beleza, e todo mundo, o Edson de Cobi, e mais toda a galera que vai ouvir. E curte o Vitória Vinil Clube, valeu? Geral e a audiência tá daquele jeito, só subindo. Rapaziada, lembrando que hoje tá valendo um pendrive de 8 GB no oferecimento de Magnus Utilidades, também um açaí de 300ml no oferecimento Açaí do Cabeça em Paú e um par de ingressos pra você curtir a melhor do Flashback 2, né, Criolo? É isso aí, galera, não pode perder, sabadão agora tem nosso amigo DJ Fabrício e o Emerson lá na Toca do Gambá. Pra quem não... Pode crer. Pra quem não conhece, Toca do Gambá fica onde, Vander? Melhor das essas informações são o Criolo pra passar. É o rei da madrugada. Como é, Criolo? Fala pra nós. A Toca do Gambá fica na rua do motel Tipitino. Tem como errar? Tem como, rapaz. Vamos seguindo. Rapaziada, deixa eu fazer um convite pra vocês, rapidão, pra vocês estarem curtindo também. Primeiro encontro de DJs que vai estar acontecendo dia 4 de junho na Ilha de Santa Maria, no famoso bar da Marilene, ali pertinho do Romeu Som, tá certo? Vocês vão estar curtindo a programação bacana, maiores informações vocês falam no telefone 99995-1094, vai estar falando com meu parceiro Vicente DJ, e a realização é meu parceiro DJ Vicente e também DJ Walter, que teve aqui a semana passada sacudindo. Deixa eu mandar um alôzão também pra galerinha lá de Ilha das Flores, rapaziada, tá em peso lá curtindo o som do programa Vitória Vinil Clube, tá certo? Em especial pra galerinha do Maritaca Futebol Clube. Lembrando que dia 9 de julho vem aí mais uma super feijoada dessa equipe bacana. Alô, Zazá, tamo junto, um abraço! Deixa eu passar aqui e mandar um alôzão também pro meu, pra toda a galerinha lá, os vigilantes da Vizel, meu parceiro Brandi, Sandro, Anderson, Gutierrez e Alex Teixeira. Também tem uma galerinha lá no Garrido, rapaziada, curtindo, tomando uma resenha lá no terraço, se não me engano, e o som tá a todas as alturas. Curtindo o programa Vitória Vindo Clube, vou mandar um alôzão aqui pro meu pastor Antônio Carlos, Toninho Garrincha,
Richard, e pro meu parceirão também, DJ Cinho e Henrico DJ. Um abraço do Vander e de toda a tropa do programa Vitória Vinil Clube. Deixa eu mandar um alusão também pro parceiro Cristiano e Léo, famoso Dudu. E Lucas, galerinha lá do Lava Jato Polishop em Gaivotas, lá em Vila Velha. Rapaziada, tá curtindo o som do programa Vitória Vinil Clube, né? Isso, Fabrício? É isso aí, Vander. Mandar um alô aí pro DJ Anderson, mandou uma foto aqui agora, curtindo ligadinho no Vitória Vinil Clube. Deve tá demais, hein? Você tá demais, hein? Digamos, o Anderson me ligou mais cedo, me perguntando se ia ter programa hoje. Meu Deus. O menino está levemente alegre. Tá alegre, tá alterado. Excessivamente alegre hoje. Deve estar embraçado. Rapaziada, aqui também. Pra galerinha também aqui, Gilmar Sinistrão, que é um parceirão que a gente não pode deixar sempre de estar lembrando. Ô Gilmar, um abraço aqui do amigo Vander e de toda a tropa do programa Vitória Vinil Clube. Lembrando que o Gilmar Sinistrão é aquele parceiro que curte o programa toda segunda-feira, grava, edita e tá sempre postando na página do YouTube. Perdeu uma programação do Vitória Vinil Clube, só tá indo lá no YouTube, na página do meu parceiro Gilmar Sinistrão, você vai encontrar todas as edições lá, tá certo? Meu parceiro Arleison também, irmão do Anderson DJ, Elias Locutor lá no Ataíde, Flávio Nunes, que o Crioulo acabou de mandar um alô, meu parceirão Jay Brande, Cícero Cabeça, DJ Vicente da Fonte Grande, sua esposa Jô do Empadão, meu parceiro DJ Walter e minha parceiraça Elzi, madrinha do programa Vitória Vinil Clube. Alô, Elzi, um abraço aqui do Vander e de toda a tropa do programa Vitória Vinil Clube, né, isso, Criolo? Mano, deixa eu só lembrar o seguinte, domingão agora tem o Vinil do Trabalhador lá na Pracinha do Ibis, no Bar da Rose, com o nosso amigo DJ Nenezinho. Valeu, Nenezinho? Nenezinho e organizadores. E outra, né? Convidou geral do Vitória Vinil Clube pra ir pra lá, hein? Tá aceito pro convite, tamo juntão lá pra sacudir. Ô, Vander, mandar um alô aí pra Meire, Juliana e Wagner. O Zinho tá pedindo aqui, valeu? Alô, Elzi, tamo junto. Deixa eu dar uma passadinha aqui no ao vivo rapidão, cara, que a gente não pode deixar de essa galerinha de lá. Se não é meu parceiro, se eu não me engano, aqui é meu parceiro DJ Sim, eu acho que é ele mesmo. Edu Wilson, é o Sim, esse bigodinho aqui do Michael Jackson. Rapaziada, Jones Crisanto também tá marcando presença. Giovanni Pereira, um abraço. Toda a galerinha lá do Ceasa. Amanhã nós tamo junto. Rapaziada, vamos botar música na conversa? Então, abrindo agora a próxima sequência, o Rei da Madrugada, DJ Criolo Saco de arrepiando em www.radiotropicalvix.com.br. Você está balançando no Tropical Jovem Mix. Oh man, I'm tired of looking for chocha, man. Fucking porn out here, man. Let's go home. Come on, Fred. Let's go home. I'm being a killjoy, man. There's a good club down about 18. We haven't been there yet. Let's go check it out. This is good. Hot, yo. Chocha. Come on, let's go. Você está balançando no Tropical Jovem Mix. Mixagens DJ Criolo. Geral para dançar. E dança sem parar ao som do Vitória Vinil Clube. Insert your chocha. Insert your chocha. Chocha. Going from club to club in the pouring rain. For someone to help me feel the pain. The pain. Search.
Now listen up, everybody has a brand new dance. This is with style, cool performance, and filled with elegance. Now the beat that you hear is what you're doing it all. Just pump that body in a transformation. Like the boss, I am Mega John Master. I'm the dance inventor. I injected and perfected. Now I'm the presenter. If you do it with some action, you'll gain satisfaction. Just look up at your partner's face. The party is in service, so take notes on my direction. Cause a riot, don't be quiet, do it with some affection. First, amplify bass and highs, but you must know, if you turn your volume past 10, your speakers will blow. Now let's do the transformer, get that body in position. Shake that bottom like a madman to the beat of my technician. Put your arms folded in your chest and break it on down. At the same time, your bottom is pumped. Jaybird's whistle, making you hop like a toad, then explode like a missile. We be jamming, transforming on the girls all night, smoking doobies. Oh, I need a light, Bud Light. Everybody in the place, you should be getting busy. Perspire, do my dance until you get dizzy. Don't hog on the wall, get off and boogie down. Mega John State's dropping, and I'm going to town. It's getting rowdy, it's crowdy.
dançar. E dança sem parar ao som do Vitória Vinil Club. Mixagens DJ Criolo. Você está balançando no Tropical Jovem Mix. Survive, and that's the real nitty-gritty. You go uptown, downtown, you got to turn your life around.
someone to be your friend. Talk to Electric Tatum. Try to Electric Tatum. Talk to Electric Tatum. Try to Electric Tatum. Be my baby.
Rapaziada, assim a gente vai chegando ao fim, com a dorzinha no coração, o programa tá bacana, tá delícia, geral no Facebook, WhatsApp, interação tá bacana, é, antes de qualquer coisa eu quero agradecer de coração a presença de vocês, gente, junto com a gente aqui do outro lado da internet, o carinho de cada um de vocês, cada clique que vocês dão aí no Facebook, no WhatsApp, em curtir, compartilhar, tá sempre vendo o nosso vídeo, isso é muito importante pra audiência do programa. Lembrando que é por isso que cada dia que passa, a audiência tá só subindo. Quando a gente diz que tá só subindo, não é brincadeira. O resultado do Ibope só comprova cada vez mais que o programa tá só subindo de verdade. Então, fica aqui os sinceros agradecimentos do amigo Vander e de toda a tropa aqui do programa Vitória Vinil Clube, né, Esquiolo? Valeu, galera! Agradecer mais uma vez a todos vocês aí. Deu uma errada na mixagem ali, mas a galera perdoa, né? Chefe é chefe, né, pai? Para de desculpa, hein? Rapaziada, vamos seguindo aqui. Lembrando que hoje tem aí um pendrive 8GB para ser sorteado, um açaí de 300ml, também um par de ingressos. Rapaziada, eu preciso tirar uma dúvida de vocês. Eu falei semana passada, mas eu preciso deixar claro isso daqui. Veja bem. O resultado eu posto sempre no Facebook para você estar acessando lá e ter uma certa clareza maior para você estar vendo realmente quem foi os ganhadores, tirar as maiores dúvidas que vocês quiserem, tá certo? Então vocês vão lá na página do Vander Barbosa, eu tô sempre postando. Acontece às vezes de não postar o resultado na data prometida, porque é muita coisa, a gente tem que estar analisando cada pessoa que comentou, compartilhou, então às vezes demora um pouco. A semana passada, quem ganhou o pendrive que tá lá ansioso para estar pegando, foi o meu parceiro Júnior, lá de Paú, tá bom? Lembrando também que vocês não podem esquecer que vocês têm 6 dias para estar fazendo a retirada do brinde de vocês. Ou seja, ganhou na segunda noite, vocês têm até domingo à noite para estar pegando. Caso não faça a retirada, zera-se a promoção e começa uma nova na próxima segunda-feira. Não é isso, Fabrício? É isso aí, Vander. E lembrando aí, Vander, que dia 29 tem o flashback, tá? Lá na... Toca do Gambá. Toca do Gambá. Estarei lá presente junto com o meu amigo Emerson. Falou, Emerson, aquele abraço. Cobrou esses dias. Ele manda alô pra todo mundo, só não manda alô pra mim. Emerson, aí, DJ, forte abraço. Deve estar tomando aquela geladinha de L lá, relaxando, na humilde residência do meu parceiro DJ Anderson. Lembrando que dia 29 de abril vai estar acontecendo o Flashback 2. A galera vai estar curtindo o melhor dos anos 60, 70 e 80. Lá no Bar Toca do Gambá, em Alecrim. Pra quem não sabe, a melhor informação é o seguinte. Vocês indo na rodovia Carlos Lindenberg, entrando ali no Motel Tipiti, sentido Alecrim, vocês vão estar encontrando a Toca do Gambá. O furdunço vai estar formado, a galerinha tá geral convidada aí. E vai sair hoje mais um par de ingressos pra galera que tá curtindo Noite do Flashback 2. Seguindo... só lembrando aí que primeiro vai pra Toca do Gambá, tá? Não entra direto no motel, não. Primeiro a Toca do Gambá, depois volta, é tudo perto. Tem que cobrar esse mexão lá do estabelecimento lá.
Vamos seguir no fluxo, rapaziada. Mano, deixa eu falar rapidinho aqui. Aproveitar que o dia 29 você falou aí. Dia 30, domingão, tem um evento do nosso amigo DJ Nenenzinho, lá no Bar da Rose, na pracinha do Ibs. Vinil do Trabalhador. Valeu? Seguindo o fluxo aqui do WhatsApp e Facebook, mandar um alô pra minha esposa Kelly, meu filhão Júlio César tá na escuta, e também pra Odilon, meu parceirão Denilson Pereira, o vigilante Marcos Vinícius lá em Goiabeiras, mais precisamente lá no bairro Jabu, próximo ao aeroporto ali em Vitória. Alô Vinícius, tamo junto. E rapaz, eu tenho que mandar um alôzão muito especial hoje pro meu parceiro Sapão. E o rapaz tá fazendo aniversário, rapaz. Tá convidando geral pra tá comendo o bolo dele. Opa. Alô, Sapão, tamo junto. Um abraço, um feliz aniversário. Nossos sinceros votos aqui do amigo Vander e de toda a tropa do programa Vitória Vinil Clube. Sinta-se abraçado e um feliz aniversário. Que o Papai do Céu possa estar te abençoando sempre. Você, sua família, seu filhinho, sua filhinha e os seus negócios. Forte abraço e um feliz aniversário, meu brother. Dá uma passadinha também lá no Rio de Janeiro, meu parceiro Alceir Teodoro. DJ Malboro tá curtindo o som do programa Vitória Vinil Clube lá na cidade maravilhosa. Um forte abraço pra vocês, tamo junto. Catilene Rosa e meu parceiro Anderson DJ, um casal maravilhoso lá de Argolas. Onde que tá levemente alegre hoje, muito alegre. Vamos seguindo o fluxo, mandar um alôzão pro meu parceiro mais uma vez, Gilvani Pereira, lá de Cariacica, galerinha, meu parceiro Cristiano Aprígio. Daqui a pouquinho vai chegando aí em 103,7, meu parceiro Nando Oliveira. Mais uma vez, lembrar aqui que a galerinha lá do Lava Jato Polishop, lá em Gaivotas, galera, tá curtindo o som em volume máximo. Meu parceiro Cristiano, Dudu e Lucas. Lá no Garrido, a galera tá curtindo o som em alto volume máximo lá, meu parceiro Antônio Carlos, Toninho Garrincha, Richard, Nego Ninha e Alcilene, também DJ Sil e DJ Henrico. Galera, nosso amigo também, DJ Cristiano, lá do Bairro da Penha, Beco do 11. Rapaz, chama na alôzão lá pro Bairro da Penha, galerinha lá do Beco 11, meu parceiro DJ Cristiano, forte abraço, um abração pra nenenzinha dele também, sua esposa, toda a galera curtindo o programa Vitória Vinil Clube, e passando no Itararé, a madrinha do programa Vitória Vinil Clube é Elzi. Alô, Elzi, um grande abraço, um abração também pro meu parceiro Célio, eu tenho certeza, assim como 2 e 2 é 4, que tá curtindo a programação, tomando aquela brama super gelada. Daqui a pouquinho eu tô chegando por aí pra tá comendo aquele tiragosto. Também pra minha parceira Andréia de Pau, meus parceirinhos Cauã e Kelvin lá de São Pedro. Galera, tá curtindo o som, São Pedro 1, 2, 3, 4 e 5. Gilmar Sinistrão, Cariacica, curtindo a programação também, gravando e daqui a pouquinho tá postando aí no YouTube todo o programa de hoje que foi. Tá chegando aí o nosso final, mandar um alôzão pro meu parceiro Zazá. É que o Loureiro também tá curtindo o som, fechou a última edição aí do Tropical Jovem Mix. Rapaziada, vamos chegando ao final, mais uma vez, com um enorme dor no coração, que a gente não queria estar finalizando, seria muito bom se a gente pudesse tocar direto, tá bom? Mais uma vez, obrigado pelo carinho, a gente promete voltar com o programa ao vivo segunda-feira que vem, a partir das 19 horas. Não se esqueça que sexta e sábado, a partir da meia-noite, tem a edição do programa Vitória Vinil Clube, uma hora de muito som bacana pros seus ouvidos, a galera estiver saindo pra balada ou estiver ficando em casa com a sua namorada ou esposa, uma ótima opção é você estar sintonizado em 103,7 toda sexta e sábado a partir da meia-noite. Não é isso, crioulo? Muito bem, rapaziada. Boa noite. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado pela audiência e tamo junto. Vamos chegando ao final. E aqui fica o amigo Vander com a enorme dor no coração. E a gente vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado. Tropical Jovem Miss. Geral para dançar. E dança sem parar ao som do Vitória Vinil Clube.